Sejam bem-vindos aí todos. Hoje a gente já é uma aula que vai ser duplamente interessante, porque tem a presença dos senhores aqui. E a gente vai transmitir também para os alunos inscritos no IMA, no Instituto de Medicina Mar-Atlântico. Então, quero dar boas-vindas a todos aí. Sejam bem-vindos. A ideia do Instituto, a gente não anunciou isso para vocês, mas é que a gente promova algumas aulas dessas, né? Umas aulas que sejam complementares, vamos dizer assim. São aulas médicas, evidentemente, né? No final das contas, né? Em geral, os convidados são médicos. Mas essas aulas, elas têm a característica de serem aulas transdisciplinares, que são interessantes a todos, no fundo, né? Então, por exemplo, hoje a gente vai fazer uma conversa, mais do que uma aula, até a proposta a gente refletiu e pensou, e a gente imaginou que uma aula. Aulas vocês já vão ter, né? Já tem as aulas maravilhosas, fantásticas, muito bem estruturadas, né? Dentro do cronograma, da grade horária dos cursos que vocês se inscreveram. Mas essas aulas transdisciplinares, a gente imaginou que uma conversa estruturada seria melhor. Melhor do que uma aula estruturada, seria mais interessante se fosse uma conversa estruturada de tal modo que a gente pudesse interagir também. Como os assuntos são, como eu disse, transdisciplinares, para cada especialidade, eventualmente, vai interessar de um modo. Hoje, por exemplo, o assunto da nossa conversa é luto. Veja, é claro que para aquele aluno que se inscreveu em cuidados paliativos, em geriatria, essa aula ela tem um colorido específico, né? Eventualmente, para aluno que se inscreveu em medical business, essa aula vai ter outro colorido, né? A menos que ele queira montar uma funerária, alguma coisa do tipo, né? Ele vai ter um colorido mais distante, né? Para o sujeito que se inscreveu em endócrino, depende, se ele está pensando em fazer uma endócrino mais patológica, né? Talvez seja mais próxima. Não, eu quero fazer um endócrino para me dar base eventualmente para uma atividade já de performance, que eu quero fazer uma endocrinologia esportiva, ou mesmo lidar com medicina do esporte, mas entendo que eu preciso de uma base de endócrino. Essa aula vai ter um outro sublinhado, né? A gente sublinha de outro modo. Por isso que a gente imaginou que essas aulas, mais uma vez repetindo, elas seriam mais interessantes se elas fossem dialogais, né? Então a gente chama um professor, no caso hoje sou eu, né? Que a gente vai conversar mais do que fazer uma exposição sistemática acerca do tema. Eu tenho uma proposta para essa metodologia, que é, em geral, o professor ele faz uma primeira exposição, colocando assim os fundamentos da aula, né, ou da disciplina, ou da matéria que ele vai tratar, e depois a gente abre para conversar. E essa conversa não é para ser uma conversa informal, no sentido de, minha tia também teve luto, mas tentar ser uma conversa intencional, vamos colocar assim, beleza? Então, não é um podcast, né? Em geral, a gente está acostumado a esses podcasts que a gente escuta na internet, que são ótimos, mas, em geral, os podcasts, eles são conversas, né? Sem estrutura, sem formato. Aqui a ideia não é essa. Então, a ideia é que a gente faça, como eu disse, uma aula dialogal. Eu acho uma coisa socrática bastante interessante. Então, antes de a gente começar a dialogar, eu queria começar botando o primeiro fundamento acerca do tema de luto, porque o luto, veja bem, o luto ele sempre existiu na história da humanidade, ou seja, sempre houveram reações cognitivas e emotivas posteriores à perda. Okay? Posteriores à perda, aqui vamos localizar, posteriores à perda de entes queridos, entes próximos. Tá? Quando a gente fala em entes queridos, entes próximos, a gente abre um grande campo, porque o que é próximo e o que é querido? Ora, ente próximo ou ente querido é só minha mãe, minha irmã, ou pode ser eventualmente um líder político que eu venere, um artista que tenha sido muito importante para mim, um poeta que eu li durante a minha infância, aquilo ali fez parte da minha formação, do meu imaginário, do meu mundo afetivo, ele falece e eu noto em mim uma coisa estranha. Por que que eu estou triste? Por que que eu estou chorando diante da morte de um líder político, um faraó, um rei, um patrão, né, eventualmente? O que acontece? Então, esse conjunto de reações cognitivas, isso é importante a gente sublinhar. O conjunto de reações cognitivas e emotivas que se sucedem à perda de um ente querido ou próximo, a gente em geral chama de luto, tá? Ok, isso sempre existiu na história da humanidade. Talvez a gente tenha essa experiência na nossa vida mesmo, né? Quer dizer, se a gente já tem mais de 12 anos, provavelmente a gente já perdeu alguém e notou que a gente ficou diferente quando recebeu a notícia, né? Tem um cronista, um autor, né, de romance, que ele fala uma coisa interessante. Ele vai construindo uma história que ele está dando aula, né, um personagem está dando aula no auditório, de repente uma pessoa morre durante a aula. E ele se pergunta por que que, ora, já morreu, né? A aula está acontecendo,
Bem, não vai se fazer nada. Por que que as pessoas não esperam terminar a aula? Por que que as pessoas não poderiam simplesmente falar, olha, morreu, fica aí. Né? Já não tá prestando atenção mesmo, né? Fica aí, a gente termina, assim que termina a aula, daqui 40 minutos, te liga pra família, a gente faz os cuidados, os preparativos, enfim, o que é que seja. Por que que isso não acontece? Por que que, ao receber a notícia do falecimento de alguém, se dispara uma série de informações interiores que torna impossível, torna inviável, por exemplo, no caso descrito por esse autor, continuar uma aula, por exemplo, se a gente nota que alguém morreu na plateia. Hoje, por exemplo, estou gravando essa aula aqui, essa nossa conversa, dia 9 de agosto, às 6h23 da tarde. Pouco antes, assim que. À tarde, né? Hoje, não, durante a tarde, pouco antes de a gente entrar aqui, eu li uma notícia de que um avião que saía de Cascavel para Guarulhos cai exatamente na localidade de Vinhedo, próxima a Campinas, aquela cidade próxima a Campinas, né? Da companhia aérea Passaredo, e esse avião era um bimotor, hélicezinha, né, dos dois lados, com 58 passageiros e 4 tripulantes. Então 62 pessoas acabaram de morrer, e o avião, ele cai exatamente no quintal, entre uma casa e outra, e as duas casas tinham famílias dentro da casa no momento. Não houve vítimas no solo, mas os 62 morreram. Eu não conheço ninguém, não conheço nenhum dos dois, né? Nem os 62 pessoas que estavam ali dentro. Eu conheço, eu acho que não conheço, né? Eu não tinha a lista das vítimas, mas eu li para aquilo não de modo indiferente. Falei, caramba, as pessoas morreram, né? São 62 vidas que foram embora. Mas curioso, eu recebi a notícia de 62 pessoas e não entrei em luto, né? Então, nem toda notícia de perda nos afeta igual. Ok, dito isso. No início da década de 60, uma psiquiatra chamada Elizabeth, perfeito? Elizabeth. Deixa eu fechar a porta, o pessoal deixou aberto. Beleza. Desculpa. Então, no início da década de 60, perfeito? Uma senhora, uma psiquiatra chamada Elizabeth, perfeito? Elizabeth Kübler-Moss. Ela começa a acompanhar muitos pacientes terminais. Tá? Então, ela era uma pessoa, uma psiquiatra que, no ambiente hospitalar dela, ela ficava à beira do leito e fazia terapia e fazia acompanhamento psiquiátrico com pacientes que estavam com diagnóstico já terminal. Tá? Então, ela submeteu essa disciplina assistencial durante muitos anos. E ela foi a primeira a teorizar e publica isso no artigo que depois vira um livro que ficou muito famoso, o livro dela foi no final da década de 60, que inaugura para a gente aquele modelo fenomenológico das cinco fases do luto. Isso talvez nós já tenhamos ouvido falar dessas cinco fases do luto, né? Começa com cinco, depois essas vai se derivando, um dirão que é três, outros dirão que é sete, depois nove, enfim. Mas o modelo clássico, que é o Kübler-Ross Model, que é o sobrenome dela, tem cinco fases, perfeito? Então aí se inaugura, de modo muito interessante, pela primeira vez, uma tentativa sistemática de compreender o que ela chama de fases do luto, tá? São cinco as fases do luto. Quem lembra quais são as cinco fases do luto? Negação, raiva, barganha, depressão e aceitação, né? Então, negação e raiva são as duas primeiras. Depois uma quinta fase, que é a barganha, e depois da barganha vem uma depressão, e depois finalmente a aceitação. Perfeito? Então, ela começa a teorizar acerca do luto. Ela está olhando, as pessoas têm um conjunto de reações quando perdem entes queridos. Perfeito? E parece que as pessoas se comportam desse modo, em cinco fases. Curioso que ela, na década de 70, veja, década de 70 também é quando tem a expansão do fenômeno da mass media, né? Então, muitos médicos, atletas, políticos, eles começam a ser chamados para entrevistas, programas de televisão, né? Tipo, RJTV, primeira edição, sei lá, Bom Dia e Companhia. Pois, né? Esse tipo de programa da época. E eles se tornam famosos, né? Então, essa senhora, a doutora Elizabeth, ela é chamada para esses programas e dá entrevistas e fala sobre o luto e tal. Isso, claro, comove muitas pessoas, porque
sempre tem alguém perdendo ente querido. E ela começa a receber muitas cartas. Essa é a história um pouco da evolução. Ela recebe muitas cartas de fãs que relatam para ela como que a compreensão das fases do luto os ajuda em passar por esse luto. Então, olha só uma coisa interessante. Ela continua desenvolvendo seus estudos, publica mais livros, se torna famosa e parece que essas cinco fases do luto, elas são o modo mais adequado, o modo mais exato de abordar mesmo o luto. Como tudo na ciência, um outro grupo começa a dar tratamento científico moderno para essa questão. Então, olha, primeira pergunta. Qual é a metodologia que ela utilizou para trazer para a gente as tais das cinco fases, né? E essa é a primeira falha. Na primeira falha, quer dizer, existe uma oversimplicity, existe um excesso de simplificação do modelo. Depois, é um modelo empírico, né? Quer dizer, não é um modelo conceitual sequer. Existe uma, existe, olha, vamos lá. Então, existe o modelo da Kubler-Ross, beleza? Da doutora Elizabeth. Que é um modelo aceito, amplamente aceito, muitos terapeutas utilizam. A gente aprendeu isso na faculdade, provavelmente, né? Quer dizer, as cinco fases do luto, etc, né? Mas, hoje, a publicação científica de críticas ao modelo é infinitamente maior do que as publicações científicas que validam esse modelo. Perfeito? E há um conjunto de críticas muito pertinentes. A primeira crítica é uma simplificação. A segunda crítica é qual é a metodologia que ela está utilizando. A terceira crítica é qual é a raiz epistemológica disso, ou seja, olha só que interessante. Se a gente escrever aqui as cinco fases, vamos só registrar as cinco fases do luto aqui. Então vamos lá. Primeira fase, que seria negação. Perfeito? Segunda fase, raiva. Terceira fase, barganha. Quarta, depressão. Obrigado. Quinta fase, aceitação. Olha só que interessante. Negação é uma reação cognitiva, não é? Negação é uma reação cognitiva. Por exemplo, vamos exemplificar. Vamos lá. O que seria a negação? A negação é: existe algo que é verdade, existe algo que é, e eu estou dizendo que não é. Então, é um processo cognitivo. Ou seja, é a tua inteligência que está com incapacidade de verificar juízos e fatos. Raiva está em outra característica, está em outro lugar. Raiva é uma realidade emotiva. Perfeito? Então, que tipo de modelo é esse que passa de uma questão cognitiva para uma questão emotiva sem dizer o porquê disso? Quer dizer, ela não tá abordando o problema na raiz, sempre na mesma raiz. É como se ela primeiro estivesse analisando banana e depois maçã. Então, aqui já existe uma falha metodológica, a menos que ela justifique. Fala, não. Primeiro há uma questão intelectual, depois uma questão afetiva, mas logo depois vem para a barganha, né? Então a barganha já parece ser uma amálgama entre inteligência e afeto, que a gente não sabe exatamente do que ela está falando, que é uma outra crítica ao modelo. Os conceitos utilizados, eles não são, eles também não são bem definidos. Perfeito? Então, por exemplo, aqui, negação é uma natureza intelectiva. Raiva é uma natureza afetiva. Barganha pode ser uma natureza comportamental. Perfeito? Depressão. O que ela está chamando de depressão? Depressão, ela está dizendo que depressão é a doença, depressão? Né? Não é isso. Né? Ela está dizendo que é um. Depressão, ela está usando. Depressão lato senso, não estrito senso. Né? Então, depressão lato senso, o que seria? Tristeza? Ou é depressão? Então, aqui tem uma interrogação. Isso não está muito bem definido. Depois, finalmente, a aceitação. Perfeito, Ara? O que é a aceitação no conjunto de especulações da doutora Elizabeth? Não está definido também. Então, claro, eu não estou, pelo amor de Deus, falando mal da doutora Elizabeth. E eu acho muito interessante o respeito que os artigos e os autores que criticam o modelo da Kubler-Ross, que é o modelo da doutora Elizabeth, eles têm um grande respeito a ela. Por quê? Porque ela foi a primeira que abordou de frente esse complexo fenômeno de respostas à perda, que a gente chama de luto. Então, o que é o luto? É um complexo fenômeno de respostas individuais à perda. Perfeito?
ela tenta teorizar sobre isso com os recursos que ela tinha na época. O que ela tem na época? Análise de caso. Ela está analisando caso a caso. É isso que ela está fazendo, relato de caso. Então, desses casos relatados, ela tem uma outra coisa que acontece com ela, por aquilo que a gente falou lá atrás, uma exposição midiática. Ela recebe cartas validando uma proposta inicial. Então, existe um grande viés aí, né? Existe um grande viés de construção no modelo dela. Mas é interessante, dá para a gente uma pista. Pô, olha, é um fenômeno que existe, é um fenômeno que precisa ser tratado, e ela está tentando fazer isso, com toda a honestidade do mundo. A doutora Elizabeth é uma pessoa super honesta, tá? Ninguém está falando aqui contra ela. Eu, não tô, eu pelo menos, não estou falando contra ela. A gente está contando a história da evolução, perfeito? Aceitação, finalmente. Olha, a questão é, essa conversa, ela evolui, perfeito? E tem até uns, existem até interessantes, tem alguns esquemas que são muito bonitinhos de se ver. São as pessoas, é engraçado como que essa questão, ela é tratada pelos teóricos. Então, existe um que é grief, né, luto. If. Existe um esquema que é assim, como se o luto, ele tivesse de graus, perfeito? Tá passando, vocês aí não estão enxergando, mas é como se, o Gzinho pequenininho, depois o R maiorzinho, depois o I, depois o E, depois o F, né? Como se fossem etapas ou escadinhas que você vai subindo, onde você vai ganhando mais conforto, você vai se falando mais na realidade, tá certo? Em oposição a essa imagem, tem uma outra construção que é assim, ó. Grief. É como se fosse altos e baixos, né? Então eles falam isso em alguns artigos. Quer dizer, o luto, ele se parece menos com uma escada e mais com uma montanha-russa. Ou seja, a evolução do luto, ela nunca é linear. Perfeito? Há dias melhores e há dias piores. E essa é uma conversa interessante da gente ter, tá? Uma conversa interessante que a gente tem que ter. Existe ainda, só para a gente colocar, para a gente colocar mais elementos aqui para a gente começar a nossa conversa, que existem doenças relacionadas ao luto. Então, existe uma doença que é a doença das desordens do luto, que aí já entra no DSM. O DSM atual, ele já tem essa doença lá, né? Uma evolução, onde existem oito pontos que, se o sujeito tem mais de três ou mais, ele tem essa doença, né? Então, a gente pode abrir aqui depois do DSM para a gente ler, se for o caso, se alguém quiser falar sobre isso de modo mais aprofundado. Mas a gente já está falando do nível patológico, a gente não está mais falando do luto como uma adaptação esperada e normal, evolutiva, se você quiser, à perda, tá? De um ente querido. Claro, tem isso que é o luto não é doença, o luto é uma adaptação esperada, perfeito? E existem as doenças relacionadas ao luto, que são as desordens relacionadas ao luto, perfeito? Onde, por exemplo, o sujeito, ele de fato não vê, sustentado no tempo por 12 meses, ele não vê sentido, por exemplo, na vida sem aquela pessoa. Ou ele não aceita que a pessoa morreu e realmente vê o rosto da pessoa na rua, né? Entrando aqui, alguém da nossa equipe estava conversando comigo que ela teve essa doença, onde ela perdeu uma pessoa que foi importante para ela, cuidou dela até os 15 anos. Quando essa moça morreu, ela viu o rosto dessa pessoa na rua. Em outras pessoas, né? Em outras pessoas. Quer dizer, pode ser que ela tivesse de fato uma doença relacionada ao luto, que aí precisa de abordagem. Perfeito? Então, é isso que a gente está falando. Ainda, só para finalizar, a gente começar a conversar sobre luto propriamente, começar a conversa, né, sobre o assunto propriamente, é interessante também a gente sublinhar algo que os críticos colocam em relação ao modelo de escada, né, ao modelo de etapas, que é, alguns deles chegam a dizer que esse modelo utilizado como, não descrição, mas diagnóstico ou terapia, e tem uma diferença grande entre as duas coisas, né, quer dizer, eu posso descrever que algumas pessoas passam por esse fenômeno, eu posso descrever que esse fenômeno, ele é esperado, ou seja, as cinco fases, isso é uma coisa. A outra é, você perdeu um ente querido e veio ao meu consultório. Eu tento te localizar e fazer com que você passe por isso, por essas fases. Isso seria iatrogênico. Esses críticos, eles dizem o seguinte, falam, olha, não é verdade. Quer dizer, a própria doutora Elizabeth fala, em textos dos livros dela, fala assim, olha, eu tive pacientes que experimentaram três fases ao mesmo tempo e às vezes fases em ordem, às vezes estágios em ordens diferentes. Primeiro veio a depressão, depois a negação e a raiva, por exemplo, né?
O que na nossa mão, portanto, hoje em dia, já não está mais autorizado a que a gente utilize as cinco fases como terapêutica. Ou seja, o paciente chegou para você, ou a pessoa chegou para você, não só como paciente, mas também como amigo, como familiar. Você tenta enquadrá-la e fazer com que ela passe de fase em fase. Isso seria, então, a experiência natural ou esperada da resposta chamada luto. Isso seria um equívoco. Perfeito? Então, olha, há pessoas que nunca entraram em negação. Não entraram em negação e estarão dentro do luto. Por que estarão dentro do luto? Porque elas estão reagindo, estão dando respostas comportamentais, afetivas, intelectuais, adaptativas à perda. Ora, eu tinha o meu pai, não tenho mais. Num dia, eu podia contar com ele para me ajudar, eu podia contar com ele para me pedir dinheiro emprestado, eu podia contar com ele para emprestar dinheiro, eu podia contar com ele para chamar. Dia dos Pais está aí, por exemplo, né? Daqui a 2 dias é o Dia dos Pais. Quem não tem mais pai, olha, vai ter que lidar com isso. E é simples, tão simples quanto, né? Quanto a vida mesmo, né? Há pessoas que jamais entraram na fase de negação, há pessoas que não entraram na fase da raiva, há pessoas que não terão a coisa da barganha, tem gente que não vai deprimir, tem gente que vai aceitar de cara, né? Por exemplo. Perfeito? Então, conduzir o enlutado pelas fases seria iatrogênico. Isso parece que há um consenso hoje, e a nossa experiência, né, diz a mesma coisa. Tá? Diz a mesma coisa. Então, a tentativa de enquadrar os enlutados nas fases pode levar a uma má adaptação, ok? Como quem diz, e os artigos apontam para aí. A resposta de adaptação, ela literalmente é individual e aberta. Individual e aberta. Perfeito? E ainda um conjunto de investigações que colocam mais alguns elementos na balança, tá? Relativos à dependência econômica de quem se foi, relativos à visão de mundo que aquela família tem ou que aquela pessoa tem, e as pressões ou as influências culturais e religiosas dos indivíduos enlutados. Isso tudo vai transformar as relações, tornando ainda mais, né, o que já era individualizado, ainda mais individualizado, né? Então, visão de mundo, relações econômicas, relações sociais, idade, né, ou seja, a dependência real que as idades fazem com que a gente tem, então, claro, uma pessoa que tem 5 anos e perde um pai é diferente de uma pessoa que tem 70 anos e perde um pai já idoso, né? Naturalmente vai ser diferente a resposta adaptativa por uma questão circunstancial de dependência, né? Quer dizer, a menininha ou menininho de 5 anos depende economicamente, depende afetivamente para a construção da sua personalidade, para, né, para sua inserção no mundo como referência. O senhor de 70 anos que perde o pai que já tinha 95, ele responde diferente. Isso é uma experiência que a gente tem na nossa vida. Isso não é teoria, isso é. Consegue imaginar, nossa inteligência consegue imaginar isso com tranquilidade. Perfeito? Então, esse é mais ou menos o cenário posto da discussão de luto hoje. Perfeito? E que é interessante a gente estar atento para isso tudo, se a gente quiser falar do assunto de um modo mais localizado, né? Cientificamente falando. Então, eu queria pontuar aqui uma questão que é, sei, levantar essa questão da janela temporal, sobretudo para o médico conseguir identificar o início do transtorno do luto mesmo, né? Então, quando que a gente está falando de um luto mais patológico, né? Então, a gente ouve, né? Tem a janela 6 meses, 12 meses, mas entendendo que o processo é mais complexo, né? E por vezes individualizado, qual o peso que a gente tem que dar, né, para a carga dessa janela temporal? Né? Isso é uma coisa que parece até, às vezes, se torna um estigma na identificação do luto patológico. Será que a gente não está colocando muito peso em cima desse delta T? Né? Ou será que a gente não tem que acompanhar e tentar entender um pouco mais, individualizar as fases, ver se aquele paciente, ele de fato, seria natural ele pular uma fase ou ele ficar persistir mais tempo numa fase? Isso é uma dificuldade mesmo, uma dificuldade pessoal minha, inclusive, né? Acredito que de muitos a gente tentar entender, identificar, diferenciar quando é que a gente está falando de um transtorno, né? Tá, sim. Acho que, né? Assim, então vamos lá, doutor Anderson. Como eu falei, esse assunto é um assunto que parece em aberto ainda, quer dizer, a gente está investigando sobre isso, né? Então é um assunto que começa a ser tratado na seara médica de modo mais intencional, como eu falei.
pela doutora Elizabeth, psiquiatra na década de 60, ele vai progredindo. Então, existe um transtorno que é o transtorno de luto prolongado. Que acho que é isso que a gente está falando. No fundo. Ok, Ítalo, ok. Uma coisa é eu relacionar com a minha mãe enlutada, outra coisa é eu relacionar com o meu paciente enlutado no consultório. É diferente, né? A gente é médico, mas a gente também é irmão, é pai, é ok. Então, uma coisa é, cara, eu estou vendo minha mãe, parece que ela está bem, parece que ela não está bem, sei lá, eu estou de olho nela, e vamos nessa, né? Outra coisa é meu paciente, ele chega no meu consultório. Então, aí vale a pena a gente abrir o DSM, no fundo é isso. Se a gente quiser ter a segurança médica. Perfeito? Então, assim, o que é o transtorno de luto prolongado? O transtorno de luto prolongado é a persistência por 12 meses ou mais de 3 dos 8 sintomas. E aí vamos abrir aqui, vamos ver quais são os 8 sintomas que o manual põe pra gente. Perfeito? Mas são por 12 meses em adulto e 6 meses em adolescente e criança, tá? Vamos ver aqui. Alguém sabe de cabeça quais são todos eles? De cabeça não, mas eles são parecidos com as fases do luto também. E Eles são. persistência de três daqui das cinco, não são as exatas, mas. Exatamente, mas são parecidos também. A questão é o quanto a gente carrega no tempo, né? A gente, claro, né? Medicamente, tecnicamente, a gente tende a seguir os manuais e os consensos, né? A gente sabe que no nosso dia a dia. Sim. Às vezes os consensos, os guidelines são guias e eventualmente você identifica ali num paciente, isso aí muito mais, obviamente, na área de vocês. Não sei se no dia a dia, né, no consultório psiquiátrico, você consegue compreender que, pô, ao invés de 12 meses, será que aqui não é a gente não consegue prolongar um pouco mais a observação, essa janela temporal? Será que a gente não é um pouco mais flexível, Ou né? até reduzir também, né? Ou reduzir, né? Eventualmente você está identificando uma intensidade de determinado, né, sintoma, não sei se. Eu fico me questionando, de fato, o quanto a gente precisa ficar preso a essas janelas temporais. Por que não 5 meses e, se Pois for, é, doutor, essa que é a 11 questão. Quer meses, dizer, a né? gente é médico, né? Então você vai ter que traçar uma linha no chão. A linha no chão está traçada pelos manuais e pelos guias, essa que é a coisa, né? Então, assim, então beleza, o sujeito está ali a menos 11 meses, 11 meses, 29 dias. Chegou no teu consultório, Chegou marcou no a teu consulta. consultório, marcou a tua consulta. Você fala, não, calma lá, você ainda não tem, não Desmarca tem. a Desmarca, consulta. marca daqui 2 dias, porque eu posso dizer. Então é a coisa do lugar, onde está o lugar do bom senso, onde está o lugar da sensibilidade. Essa é uma outra, essa é uma questão que não é outra, acho que é a mesma questão pra gente, né? Mas se a gente quiser. Vamos lá. Exatamente isso, ó. Adicionalmente, o indivíduo deve ter pelo menos 3 dos seguintes sintomas ocorrendo, pelo menos diariamente no. Ah, diariamente no mês passado ou por 12 meses. Vamos lá. Primeiro, uma sensação de que parte de si morreu junto, tá? Isso é uma coisa. E alguns pacientes relatam exatamente isso. Perfeito? Isso é muito comum em vários cenários, mas tem um cenário que, pelo menos pela minha experiência, é muito comum. Quando mães perdem bebês, tá? Mães que perdem bebês, esse é um dos sintomas ou um dos relatos, pelo menos que eu ouvi na minha experiência mais frequente. Uma parte de mim morreu hoje. A parte de mim morreu junto. Perfeito? Isso é duro. Como é que você lida com isso? Em geral, terapia, né? Vai ter que ir terapia. Então, recentemente eu tive um caso que eu acompanhei, não no consultório, mas acompanhei, enfim, ajudando, dando suporte, de uma moça jovem, que perdeu um filho afogado, né? Afogamento em piscina, doméstico, né? Foi em piscina. Então, era reentrante na fala dela que uma parte de mim morreu junto. Uma parte de mim morreu junto. E a gente observa que é uma fala muito sentida, não é uma fala enxertada. Não é que ela está falando porque ela ouviu isso, não. É uma coisa que vem, como quem diz, vem de dentro mesmo, vem do coração. É como ela está sentindo. Ela morreu junto. Perfeito? Tá? A gente também vê muito isso, é muito comum em casais que
já estão juntos desde sempre. Né? Então, desde sempre. Já nem lembro mais como é que era a vida sem a esposa, sem o marido. Lá, uma parte de mim morreu hoje. O que que é o normal? Normal é que a pessoa fale, normal, né? A pessoa fale isso no dia do velório, fale isso algumas vezes e depois ela nota que ela não morreu, né? Quer dizer, a vida continua. O que que seria a doença? Seria a doença? Não. Essa sensação, essa fala diariamente, então, por pelo menos um mês, ou essa sensação mantida por 12 meses. Se a gente quiser traçar a linha no chão, que a gente tá fazendo aqui, né? Agora somos médicos, então beleza, a gente tem que seguir critérios. É isso que a gente tá falando. Então essa sensação é uma sensação muito dura mesmo, né? E precisa de terapia, depois pode falar também como que a gente aborda isso. Depois, uma outra coisa que é curiosa, é uma marcada sensação de um descrédito sobre a morte. A pessoa não que seria a negação, né? Ela não acha que morreu, ou que se morre. Isso é muito curioso. Eu tava vendo, não, agora não é minha experiência pessoal, uma experiência aprendida, tava vendo um documentário e falei, opa, é isso aí. Documentário logo depois da Segunda Guerra Mundial, começam a ver as denúncias de quem que era espião, quem que não era espião, e aí acham dois judeus que estavam envolvidos na construção da bomba nuclear, perfeito? Eles são pegos de bode expiatório, são condenados e foram para a forca, perfeito? Morreram, mataram os dois. Marido e mulher foram dados como espiões que passaram informações da bomba nuclear, da construção da bomba americana para a Rússia, tá? Só que esses sujeitos tinham dois filhinhos. E um deles é um entrevistado no documentário. Ele fala uma coisa, ele fala, olha, eu via na televisão que meus pais tinham morrido. Eu já estava sem meus pais há um tempo em casa, mas eu simplesmente não... achava que ele falando assim, eu não sabia explicar, mas eu achava só que meu pai ia entrar pela porta de casa um dia, e minha mãe também. Até o momento em que eles foram para o conselho tutelar lá da época, né, para o abrigo, e aí um casal os adotou. Quando ele estava andando de carro abraçado com o irmão mais velho, indo para casa dos novos pais adotivos, que ele começou a chorar. Então é uma marcada sensação de descrença na morte, né? Isso acontece, a pessoa não cai a ficha, não morreu, perfeito? Atenção, isso é diferente de não estar informado sobre o que aconteceu. Porque, não, é uma inteligência, ela não... não cai a ficha, como a gente fala no português corrente, diário. Que seria a tal da negação. A negação levada ao extremo é isso, né? A negação marcada como sintoma é isso, e não como adaptação normal. A adaptação normal não é uma negação desse nível. É uma negação tipo, não. É um não assim, a pessoa já sabe. Ela sabe que morreu. Ela só tá querendo dizer que não morreu. É diferente disso aqui. Isso aqui é marcada a sensação de descrença. De descrença sobre a morte da pessoa. Isso acontece. Eu já vi. Eu tô lembrando aqui, puxa, veio da memória esse documentário que foi muito marcado, que era, ele fala ainda, já se passaram anos, né? Quer dizer, década de 40, 46, 47, isso aconteceu. Já tinha um ancião. Um ancião, ele tá lembrando do que aconteceu naquele dia, naqueles dias. Ele fala, cara, eu não sabe. Ele fala assim, meio fora, meio de realizado, né? Ele fala, não sei dizer, mas eu só achava que meu pai e minha mãe iam entrar ali na porta da minha casa e um dia abraçado comigo. E tem a foto desse dia, inclusive. Tem fotografado, foi capa de jornal. Tem a foto dele. O irmão de boné, de beisebol, mais velho, abraçado com ele dentro do carro, assim, e com um olharzinho perplexo, tadinho. Era uma criancinha, tinha 7, 8 anos, sei lá. Tá, então, isso, essa sensação sustentada, mais uma vez, diariamente, por um mês, ou ainda presente por mais de 12 meses, a gente tá autorizado a dizer que, opa, a gente já está aqui já dentro de de uma síndrome de luto prolongado, que precisa de abordagem médica. Já não é mais uma adaptação normal. Não é uma resposta complexa ao fenômeno da perda. A gente como médico, a gente tem o costume de olhar para as questões que envolvem a perda de saúde mental, que envolvem o sofrimento humano, sempre olhando para a causa material, sempre olhando para a causa orgânica. Me parece que o luto, ele não tem uma causa orgânica, ainda que
alterações orgânicas sejam observadas, mas a raiz do luto é uma causa afetiva. Se a gente observar a primeira, segunda, terceira, quarta fase, me parece o quê? Na primeira, negação. Me parece a afetividade tomando a dianteira da inteligência e a inteligência não conseguindo captar a realidade do acontecimento. Raiva, um movimento afetivo. A própria barganha, ali uma luta entre a dimensão da inteligência e a dimensão afetiva. A depressão, a perda da inteligência para a dimensão afetiva e, no final, a vitória da inteligência sobre a dimensão afetiva, a aceitação. Então, assim, me parece que tem uma raiz afetiva e que é um movimento da afetividade tomando a dianteira da inteligência e a inteligência ficando... Concordo, tem razão. Quer dizer, é exatamente isso. Vamos lá, vamos trocando em miúdos e descendo menos técnico, menos médico e analisando o fenômeno em si. O que que acontece? Eu te amo, eu gosto de você. Eu tô acostumado, bicho, a te convidar pra gente fumar junto, pra gente conversar, pra gente se abraçar, pra ouvir tuas histórias, pra você ouvir as minhas e pra gente se abraça e a gente vai no aniversário um do outro. A partir de um certo dia marcado no calendário, eu não posso mais te abraçar, nem que eu queira. Eu não vou escutar mais a tua voz. Porra, tá faltando um pedaço da minha história, um pedaço... A gente não tem mais acesso a isso, nem que eu queira. Nessa, porra, isso incomoda, isso dói, isso deixa a gente triste, faz a gente chorar. É afetivo mesmo. Você não tá mais aqui, porra. Vai ser ruim pra caramba. Vai ser ruim, cara. Quando meu pai morreu, eu passei por luto recentemente, meu pai morreu, né? Um dia... Estávamos conversando sobre o dia do médico, dia 18 de outubro, médico e tal, não sei o quê, falando pra ele dos projetos, ele rindo, falando dos meus filhos, do caralho, não sei o quê. No dia seguinte, eu sabia que nunca mais eu ia dar um abraço no meu pai. É incômodo, cara. É incômodo. Ainda que eu não dependesse mais financeiramente do meu pai, eu digo nem afetivamente, no sentido de meu pai, parceirão, que ouve minhas histórias, não, nada disso. É uma coisa assim, porra. Uma parte de mim morreu. Olha só, é... Eita, não tá mais aqui, cara. E agora? E aí tem uma adaptação. Eu lembro claramente que uma vez eu tava... Meu pai tinha morrido, tinha, sei lá, semanas, poucas semanas. E ele tinha o costume de entrar no quintal da minha casa. O quintal da minha casa não tinha portão nem nada. Então qualquer um entrava lá. Um moleque jogando bola, gambá, cachorro, meu pai, né? Entrava, sem avisar. E a gente tava café da manhã na cozinha que... Que era um portão grande, assim, na cozinha pro quintal. Beleza? Então era muito comum meu pai aparecer no quintal e entrar pela cozinha, porque a gente tava ali tomando café da manhã e tal. E um dia eu tava tomando café da manhã com as crianças, de costas pro quintal, e eu ouvi um assobio. Eu vi um oi. Eu não tive dúvida. Eu levantei pra dar um abraço no meu pai. Puta, era o carteiro. Não, meu pai tava morto, porra. Não podia ser. Mas eu não tava adaptado ainda. Aí quando isso acontece, você não tá adaptado. Você tem um costume de ouvi-lo, beijá-lo, brigar, reclamar, se alegrar, sei lá. Aí cada um vai ter a sua relação com a pessoa que foi perdida, né? Falei, puta, não é ele. Aí vem um negócio. Que é uma sensação afetiva de ausência. Falei, porra, não vou abraçar o carteiro, né? Porra, nada a ver, eu quero botar um abraço, cara. E em semanas próximas, eu tinha um costume com meu pai, que era... A gente não se falava todo dia, mas a gente interagia com muita frequência. Então eu tinha o costume de, quando eu tava comendo uma coisa meio diferente, ou que eu imaginava que ele fosse gostar, eu mandava uma foto do prato. E a gente nem tinha... Era só isso mesmo, era só um keep in touch. Estamos nem em contato, não tinha um desenvolvimento acerca daquilo. Então uma vez que eu tava no Royal Grill, restaurante aqui no Casa Shopping, pedi uma carne de porco, ela veio diferente, ela veio bacana. Eu peguei, não tive dúvida, eu peguei o telefone... Você, puta, não vou mandar pra ninguém, eu tenho. Aí dá um negócio, que assim, não tá aqui, porra. Entendeu? Isso é a experiência, isso é o que seria a experiência de adaptação normal ao luto. Você tem um costume de estar com a pessoa. E é bom, no fundo. Por que eu mandava foto pra ele? Porque é bom, sei lá, por que é bom? Aí eu tô contigo, não tem uma causa material, científica. É bom, sei lá, é a pessoa que eu amo, é a pessoa que eu convivo, é a pessoa que eu gosto, é a pessoa que me move. Ou que eu movo, e aí você não tem mais aquilo. Você precisa se adaptar. É como se fosse um mapa que, de repente, tirar na Guiana Francesa ali do meio do mapa. As placas tectônicas, elas têm que se adaptar pra você ter ali um território coerente, pô. Ou vai ter buraco. É isso, no fundo. Vai perdendo as pessoas, você tem que ser um mapa, ele tem que se reorganizar. Um mapa afetivo, interior. E essa reorganização do mapa afetivo
ela é custosa. Vão ter terremotos, vão ter tsunamizinhos, vão ter, né, vulcões aparecem até a Terra ficar juntinha de novo. Perfeito? Essa incapacidade de adaptação de território afetivo é o que a gente chama, pode chamar aqui de transtorno de luto prolongado. Vai ter buracos, né? Vulcões, terremotos. Imagina uma mobilização de placa tectônica. É isso, interiormente é isso que está acontecendo. Perfeito? E é maravilhoso, quer dizer, você está vivo. Dói, mas é maravilhoso. Porra, aqui, olha, só, estou com os afetos. Eles estão ali tentando achar um... Eles estão encontrando um caminho para ficar coesos. Porque, no final das contas, é isso que é uma das fases. A aceitação é, eu continuo vivo, o mundo continua andando e eu tenho outras pessoas ao meu redor, porra. Perfeito? É interessante demais, né? Organização biográfica. Isso é bonito demais, no fundo, né? É muito bonito, né? Essa dinâmica da vida e da morte é muito bonita. Eu lembro uma vez também que foi uma coisa que... Foi uma experiência de luto by proxy, foi à distância, né? De manhã, eu tava atendendo no consultório, de manhã... Eu recebo um telefone... Não recebo telefone nenhum. De manhã, tô atendendo um paciente, como um dia normal, né? Pá, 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 bate na porta do... A Denise, minha secretária, nunca interrompia uma consulta. Nunca. Falei, entra! Doutorita, tu pode atender esse telefone? Eu já sabia o que tinha acontecido. Aí eu pedi pro meu paciente, ó. Aí ele, não, claro. Ele também entendeu. Saiu, a menina falou, pô. Uma pessoa tava me dando a notícia de que um paciente meu, que era familiar muito próximo dela, tinha acabado de se enforcar. Perfeito? Puta, cara. O médico experimenta luto também. É uma coisa curiosa. Claro que a gente não vai botar na mesma proporção, mas experimenta, pô. Então, um paciente meu tinha suicidado naquele dia, naquele momento. Falei com ela, falei, blá, blá, blá. Desliguei o telefone, fiquei ali na janela, imediatamente repensando, puta, falhei em algum lugar? É a primeira coisa que vem, culpa. Aí você vai remontando, né? Pô, remédio que você deu pro cara, né? Abordagem, fui atencioso, eu não fui. Falhei em algum momento, não falhei. Deixei passar alguma coisa, não passei. E mesmo que você seja assim com a ficha limpa, vamos chegar pra esse cara. Ficha tá limpa, não foi nada, né? Quer dizer, não foi uma coisa que eu deixei de ver, ou que eu deixei de falar, ou que eu deixei de abordar, ou negligenciei. Não, cara. Teve imperícia, não teve imprudência, não teve negligência, teve nada. Porra, é ruim, a gente se adapta mal. E o dia inteiro eu fiquei mal adaptado. Eu tava experimentando o quê? Isso. Olha, uma pessoa que eu tava acostumado, que eu gostava muito daquele cara. Mesmo assim, de verdade, sabe? Eu tinha um negócio com meu, eu tenho um negócio com meus pacientes. Eu gostava dele. O cara assim, puta. Era bom, tá? Era ruim porque ele tava sofrendo, mas era, claro, dentro, a vida é assim, né? Era bom estar com ele, era bom tentar ajudá-lo, sabe? A família dele era maravilhosa. Ele não ia mais, nunca mais no meu consultório. Nunca mais, foi mal adaptado. Ao terminado, e eu ali pensando, putz, será que eu papei alguma mosca, né? Já bolou, eu ia no velório dele, já tinha, à noite eu vou lá no velório, né? Consolar a família também um pouco, conversar um pouco sobre o que eles queiram falar. E a família também, quando quer falar contigo, pô, você era um médico, você que sabia o que estava acontecendo, como é que, como assim meu professor que tá do meu lado morre do dia pra noite, não deu, sinal, não deu aviso nenhum, de repente se enforca, que isso? Né? A família quer falar e você tem que estar ali, cara. É o para-choque, meu irmão. Deixa eles botarem a culpa em você. Eventualmente. Né? Cada caso é um caso, né? Mas, eventualmente, o psiquiatra, isso existe. Antes de sair, a minha secretária fala, doutor Ítalo, você pode atender uma pessoa aqui que chegou, não tinha marcado consulta nenhuma. Porque, porra, hoje o dia tá que tá. Eu falei, tá bom. Aí... Atendo o último paciente e já fico imaginando o que, que está por vir. E vejo uma menina, jovem, tinha 19, 20 anos, que 9 meses antes marcou uma consulta comigo, tinha marcado uma consulta comigo, para falar que ia abortar uma criança. Que ela tinha concebido, não queria e tal. A gente fica ali conversando, poxa vida, seu filho e tal. E eu tava ouvindo e falando. No caso dela, enfim, ela pôde... Fazia muito sentido que ela, né? E ela tava, saiu, aí falou, não, não. Pá, saí do meu consultório pra abortar. Eu vejo ela e no colo dela o neném. Doutorita, olha aqui, ó. Tá vivo graças ao senhor. Porra, sei lá, Deus é muito maluco, né? Na manhã... Esse é o negócio, cara. Aí eu chorei. Óbvio, né? Porra, meus afetos, cara, tentando organizar os negócios, vem um bloco, né, de... Como se fosse um...
A Guiana Francesa volta pro mapa. Pá! Eita! Né? Caramba! Eu chorei. Adaptação, adaptação esperada. Quer dizer, os afetos estão sendo mobilizados ali, porra. Normal, gente, é ser humano. Bonito, né? Existe essa lenda de que o médico ele tem que ser distante, distante, né? E não, o médico não, acho que impossível, ele tem que tomar uma distância terapêutica, evidente. Óbvio. Mas, cara, ele é um ser humano, veja bem, ele é uma máquina, né? Sente. Inclusive, eu acho que com relação ao médico e o familiar, né? Inclusive, existe um papel do médico que é o impacto no luto do familiar. Quando o médico é distante demais, a comunicação de uma notícia da morte de um ente pode ser tão fria que aquilo vai ficar reverberando na mente daquele familiar. E aquele momento é um momento tão... Que eu acho que assim, eu queria talvez levantar essa bola agora da comunicação. Sim. Né? A comunicação é um... Eu lembro de dois momentos, vou pegar uma coisa biográfica e depois a gente... Mas eu lembro de um momento que foi assim, eu dava plantão no CTI. Que é mais ou menos um caminho trilhado por médicos recém-formados que precisam de dinheiro, né? Então, pronto, já tinha, tava casado, já tinha filho, o doutor Henrique Cal, que me arranjou um plantão no CTI, aqui na frente, inclusive. E era um hospital muito organizado, muito bonitinho, né? Era muito novinho, tudo novinho, bonitinho, equipado, papapá, super bacana. Era tão equipado que tinha um serviço de assistência social no hospital, que quando um paciente falecia, o assistente social comunicava à família, né? Então era uma coisa que a gente não tinha, a gente como médico não tinha experiência de dar a notícia da morte. Claro que a gente podia preparar a família, etc. Mas na hora da morte mesmo, era assistente social, né? Que em tese está preparado e está em contato, beleza. A gente, enquanto médico, ia com o atestado de óbito para assinar os papéis, etc., uma coisa do tipo, né? Tinha lá para assinar os papéis. Então essa era a rotina. Um dia, pô, falece a dona fulana no leito e tal. Ah, doutor, já tá lá pra, né, falar lá com a família, né? Então, era aquilo, né? Eu vou com aquela cara circunspecta, aquele aspecto mais circunspecto, não festivo. Localizo a família da dona fulana, com os papéis. Aí meio circunspecto, olha, por gentileza, quem da família vai assinar os papéis? E aí um se levanta e fala, que papéis? Eles não tinham recebido a notícia da morte da senhora. Que comunicação fria, horrorosa, desastrosa, né? E aí você não tem mais o que fazer, quer dizer, eles já sabem que ela morreu e foi assim que o médico falou que minha mãe morreu. Assinar os papéis. Putz, que desastroso, né? Tanto que eu lembro disso até hoje, falei, caramba, isso aconteceu uma vez, mas aconteceu. E eu falei, pô, e você não tem mais o que fazer ali diante daquela situação. Você já deu uma comunicação fria que vai impactar a família. É o que você tá dizendo, pô, olha... Como que a gente não me preparou, né? Não teve um mínimo de afeto. Pô, minha mãe era só um papel naquele hospital. Será que se ela tivesse em outro hospital, eu não ia ter tratado ela com mais? Pronto, aí começa. Aí não acontece nada disso. O médico iniciante falha de um processo de comunicação. Então, realmente, quer dizer, o modo como o médico, quando tem essa oportunidade, o modo como o médico vai conduzir a conversa com toda a sensibilidade, também sendo claro acerca do que vai acontecer, o que é importante, né? Porque a gente tem que dar a chance para a pessoa que está indo dela se preparar também, né? Então, eu lembro do meu primeiro paciente de verdade, né? Clínico que eu tive. Quando eu falo de verdade, não é que os outros tenham sido de mentira, mas assim, um caso dramático, né? Que eu quero dizer. Foi um senhor, eu servi na Policlínica Militar da Praia Vermelha, eu era tenente do exército, né? Fui médico temporário lá, e aí chegou um senhor, general da reserva, super bacana, aquele senhor, sabe? Cara que tava de bem com a vida, sabe? O cara, porra, cumpriu seu dever com a pátria e tava lá tomando sua cerveja, indo à praia e curtindo os netos, né? E era um cara muito gostoso, muito. Era um senhor, assim, realmente... E ele entra lá, aquela brincadeira, né? O aspirante ainda, né? Nem tenente, aspirante, pode me atender, posso, aquela coisa, né? General, aspirante, mas muito respeitoso. Tô com uma coceira aqui, sabe? Deve ser sarna. Mas eu já falei com o doutor, aí aquela coisa, né? Gente mais velha, fala o nome e sobrenome do médico, que é o médico que o atende já há anos. Coisa de corredor, assim, mandou tomar aqui um remédio pra sarna, não melhorou.
Aí falei que o outro lá mandou limpar com sabonete, porque se é sujeira, não melhorou. Aí eu falei, porra, coceira assim, que não melhora com ivermectina. Tá sustentado, deixa eu examinar esse senhor aqui. Falei, ah, Reginaldo, vamos, deixa eu examinar o senhor direitinho. Comecei a examinar. Era uma sala fechada, eu boto ele, aprendi isso na faculdade, então também recém-formado, está quente. Falei, porra, para ver que ter isso, eu tenho que ter luz do dia, porque essa luz aqui, luz amarela, luz tal, porra, muda a coloração, né, de esclera, de mucosa, eu tenho que ver com a luz com a temperatura adequada, que é a luz do dia. Eu levo ele para perto da janela, abro a persiana, pum, a esclera meio amarela mesmo. O senhor reparou que você tá com o olho meio amarelo? É, meu netinho tá até brincando comigo, que eu tô virando um periquito. Falei, putz. Falei, tá bom. Vamos lá. Deita aí, general. Vou examinar aqui a barriguinha do senhor. Putz. Né? Sinto uma massa ali. Eita porra. Falei, ô, general, as fezes do senhor estão meio brancas? Como é que o senhor sabe, tenente? E o xixi tá meio escuro? Aí ele falou, porra, tem bola de cristal agora? Tá escuro, aquela coisa, né? Aí na minha cabeça, tu, pode diagnóstico diferencial, caralho. Na minha cabeça, assim, tumor de cabeça de pâncreas. Esse senhor vai morrer. Mas não vai morrer hoje. Né? Então aí foi a primeira vez que eu lembro, como se fosse hoje. Então eu tô contando vividamente o que aconteceu, porque eu lembro como se fosse hoje. Peço exame de imagem, de intervencionista e tal, com ressonância, blá, blá, blá. Deu outra. Tumor de cabeça de pâncreas. Eu tive tempo. Chamei a família, peguei o telefone, chamei com ele, falei que isso vai acontecer. Depois a família fala, doutor, não conta pra ele. Doutor, não conta pra ele. Aí a gente tem que conversar com a família, fala, olha, ele tem todo o direito, eu entendo, ele é uma pessoa super viva, saudável, com os netos, a gente tem que fazer com que ele aproveite bem esse tempo final, que provavelmente é o que lhe resta. E faz parte de viver bem o tempo final, dá chance para ele de se reconciliar com as pessoas que ele tem que se reconciliar, de resolver os papéis que ele tem que resolver, dele se reconciliar com Deus, ou que se ele tem religião, tem fé, a gente tem que dar chance para ele. Quer dizer, é um momento muito específico da história da pessoa, né? Que são os momentos finais. Poucas pessoas têm essa oportunidade. Isso é uma oportunidade, você falou tudo. Uma oportunidade que ela tem de falar, opa, peraí, tem coisa aqui que na minha biografia tá desencaixada. Como quem disse, se você soubesse que você tem 3 meses de vida, provavelmente você deixaria algumas coisas de lado, daria um beijo em quem você tem que dar, né? Assinaria os papéis que você deixou de assinar pra resolver mais fácil a vida dos outros. E foi assim, eu falei, aí ele falou, ah, eu não consigo. Eu falei, pode deixar que eu falo. Era um general, né? Pode falar com o general. Aí conversei com ele. Aí ele reagiu do jeito que ele reagia, né? Um sujeito brincalhão, bonachão, mas a sério. Ele não negou, ele entendeu. Mas imediatamente falou, ok, então deixa eu fazer com que os outros tenham um bom tempo aqui comigo nesse final, não vou ser mais uma... E morreu, realmente, 3 meses depois morreu. E é uma oportunidade para a família viver um luto em vida ali, né? É. Que acho que é uma coisa também importante da gente proporcionar para o médico. Eu comentar sobre a ideia de um conceito expandido do luto, né? Porque a princípio a gente está falando da perda de alguém que se tinha um vínculo. Sim. Né? Mas é muito frequente, vai ser cada vez mais frequente na prática médica, a gente lidar com situações de perspectiva, né? Sim. Então, seja o paciente que já está internado, mas está em coma, está numa internação prolongada por um motivo crítico, seja uma doença grave e progressiva, né? Na neurologia isso é muito comum, que você passa a lidar com aquela perspectiva. Então, de algum modo, a pessoa não tem uma morte ali física, clínica, mas está lidando com aquela perspectiva da morte. Então, essa formação, eu penso, talvez alguns que estejam assistindo podem pensar, não, mas eu não sou geriatra, nem psiquiatra, não vou ter que, não sou intensivista, não vou lidar com a notícia, nem vou lidar depois com o luto patológico. Não, mas independente da especialidade, é muito provável que a gente lide com situações em que o paciente está vivenciando a perspectiva do luto. É. Então, talvez uma mescla, um ou outro desses elementos que você está levantando, ele vai estar vivenciando, estou negando essa doença. Sim. Então você imagina quando a importância dessa formação para quando vão se expandindo na medicina a investigação genética, né? Total. Olha, eu tenho uma perspectiva de em 10 anos estar desse modo, estar falecendo ou muito incapacitado, né? Enfim, parece se encaixar também. Acho sim. E aqui, juntando as duas coisas, me vem uma terceira que na psiquiatria, pelo menos para mim, se aplicava muito, e o que eu acho que isso é extensivo a essa realidade do luto, que é a visão de mundo do médico, do comunicador.
E nesse sentido, a visão de mundo do médico, ela tem que ser aberta o suficiente para captar a realidade, a visão de mundo do paciente e da família. O que eu quero dizer com isso? Vamos botar no campo da religião, que é onde entra aqui essa coisa, né? Quer dizer, as fronteiras, né? A religião fala sobre fronteiras e sobre o próximo, sobre o além, né? Mas na psiquiatria, por exemplo, eu tenho uma religião específica que não é, bruxa. Eu não sou da Wicca, perfeito? Não sou, eu tenho uma outra religião, que não é essa. Mas eu tinha uma paciente que eu amava também, que ela era jovem, tinha 28 anos, e que ela literalmente ia para consulta e andava assim na rua dela, aqui da cidade do Rio de Janeiro, um bairro populoso, toda vestida de preto, com aba larga e chapéu de ponta. Isso não era um sintoma de doença, não era. Era a visão de mundo. Ela achava que era uma bruxa, ela participava de grupos de bruxa e ela era bruxa. Ia para encontros de bruxa em São Paulo e era uma bruxinha. Tinha um gato lá que ela dava o nome desse gato de bruxa, né? Então era interessante, assim, porque eu acendia, porque, veja, eu tava na dela ali, de algum modo, entende? Opa, peraí, cara, ela tem essa é a visão do mundo dela, essa é a cosmovisão dela. Eu não posso ser um trator, uma parede fria, né, ou sei lá, um rinoceronte que eu vou literalmente desprezar a visão de mundo da pessoa porque eu tenho as minhas. Opa, calma aí, não é isso? Ao contrário, você expande as fronteiras do seu conhecimento acerca de outras visões. Total, exatamente. Então, essa na noção do luto, mesma coisa. Olha, às vezes tem um médico ali que é um médico que ele é super frio, cético, cientificista ou encarnacionista, ele é kardecista, sei lá. Beleza, essa é a visão de mundo dele, porra. Agora, a família protestante na tua frente, meu irmão, a família católica na tua frente, uma família cristã, sei lá, né? Digo, o Brasil, 70% das pessoas são cristãs, porra. Não é tão difícil assim. É muito razoável que o médico ele saiba conduzir o luto de acordo com as crenças, com a visão de mundo da família que está ali na frente, com a pessoa que está ali na frente dele, né? Isso seria ou razoável, né? Ele não deixar... Imagina que é um médico que imagina que morreu, tá preto. Ih, morreu mesmo. Que o bicho coma, foda-se, passa... Né? Enterrou, vira... me taca no mato porque eu viro comida de minhoca. Foda-se. Tem gente que é assim. Tudo bem, bicho. Isso é você. Agora, você imagina só que você tá lidando com a Dona Maria, que é aquela senhorinha de igreja que vai todo dia na missa e os filhos estão ali também, têm religião e gostam da mãe. Óbvio. Meu amigo, pelo amor de Deus, né? A Dona Maria já tem 85 anos, já tá fazendo hora aqui nesse mundo há muito tempo, né? Porra, que isso? Né? Não é razoável. Eu tô pensando por absurdo, mas... É falta de profissionalismo. Faz parte da ética médica respeitar o conjunto de crenças e valores de quem tá na nossa frente, né? Pelo amor de Deus. Porra, não é razoável que alguém faça um negócio desse. Ou o médico se imaginar como um mero burocrata também. A gente vê isso, eu não sei nem se é verdade, né? Eu nunca não tenho experiência de atendimento assistencial nos Estados Unidos. A gente vê em filme, não sei se é verdade, alguns médicos super frios dando comunicados, né, jurídicos. Também não é razoável. Não, o médico é um operador humano. A saúde é a manutenção, né, das estruturas biopsicofísicas, espirituais, sociais, do cacete. Então, as coisas têm que estar em jogo também quando você vai na notícia. E aí foi o que você falou no início. O modo como o médico aborda a família ou o paciente faz toda a diferença nessa vivência. Ele é o portador, ele é o arauto da notícia. A primeira vez que a pessoa ou a família vai ter contato com a finitude daquela vida em concreto, não teórica mais, porque a gente sabe que todo mundo vai morrer, né? Mas a gente não sabe quem vai morrer daqui 3 meses. E quem comunica isso? É o médico, pô. Tem uns protocolos que, geralmente, paliativistas, alguns intensivistas treinam de comunicação da notícia da morte ou de uma piora clínica. Um deles é o SPIKES, né? Que é um acrônimo para você montar o cenário, preparar ver as visões do paciente, dos familiares ali, convidar ele para, vamos ter uma conversa difícil, né? E aí expor a situação tecnicamente e também investigar, abordar como que ele se sente em relação àquilo, né? Dando uns passos, assim, um lembrete aí. Vale a pena chamar algum paliativista para continuar essa conversa depois, né? Sobre esse ângulo, né? O ângulo da comunicação. Sim. Isso é interessante, é importante, demais, né? De certa forma, é uma medicina. Hã? Eu aprendi.
supapo. Empiricamente. Era um supapo, é. Anestesista na sala, ia acontecer, você vai não falar. E por que anestesista, né? Não, assim, naquele momento, era eu que tinha que falar. Pois é. E acontecem umas coisas, você falou um negócio da formação religiosa do outro, e a gente tem esses pequenos lutos aí de quando acontecem as coisas, que a gente acha sempre que a gente vai conseguir dar conta do que está acontecendo, por pior. Tem essa sensação do médico que ele vai conseguir resolver. Sim. E do próprio amadurecimento mesmo, que eu acho que ao longo da formação eu não fui preparada para isso. E teve um dia que uma paciente lá, teve um evento agudo, uma coisa não esperada. Sim. E eu entrei com ela conversando comigo. Deu uma chorada, falou, pô, eu acho que eu vou morrer, mas a gente meio que não ouviu e tal, beleza. Beleza não, foi trágico. Então eu comecei uma coisa corriqueira pra mim, que terminou depois, lá 3 horas depois, ela estava corpo. Poxa. E aí era meio da tarde, eu falei, bom, eu não vou deixar um burocrata dessa notícia, porque foi uma coisa que eu também ainda não digeri. E aí veio o filho e tal, aí a família, essa coisa da religião, né? E eu falei assim, eu tava muito doída, eu falei, olha, a gente fez tudo que pôde, do jeito que deu tal. Ele falou assim, não, eu vim aqui para acalmar o seu coração. Porque nós somos espíritas, a gente lida com isso muito bem. E ela ligou pra gente hoje de manhã dizendo que isso ia acontecer. Aí eu fiz, poxa, devia ter falado pra mim. Obrigado. Me avisava que eu cancelava a cirurgia. Não, eu não sei, eu fui... Eu cancelava a cirurgia, eu pô. Eu pretendia consolar e falei... Dizer pra eles, olha, o que aconteceu foi uma fatalidade, tinha tudo pra dar certo. E depois ele falou, não, a gente veio só pra te confortar, pra te... A senhora não precisa, quando eu acabei de explicar tudo, ele falou assim, não, a gente já sabia. Como que a gente não precisa carregar essa culpa, né? Não precisa, né? Então aquela coisa de... É curioso. Você falou, eu ri, né? Por isso Deus que é maluco? Eu tava querendo consolar e eu recebi dessa pessoa que tinha esse entendimento do espiritismo dele e tal, que olha... Tudo bem, a gente já sabia e ela avisou. Sim. E aí o que acontece? Se a gente for... E teria que acompanhar essa família, assim, porque alguns poderiam dizer, tá em negação. Sim. Olha, não. Às só vezes não. Seremos. Às vezes não. Tá em negação, não. A pessoa lidou com o luto de um certo modo. Por isso que realmente essa abordagem em steps, ela é interessantíssima como início da conversa, mas não é assim que a gente vê na prática. Exemplo. Eu atendi uma vez uma criança, 12 anos. Não, 12 ou 13 ou 14, vai. Beleza? Era pré-adolescente. Qual era o cenário? Uma amiga minha mais velha, perfeito, levou esse menino até o meu consultório. Falou, doutor, ele não tinha me explicado a situação antes, né? Atenda, eu falei, claro, pelo amor de Deus, uma situação dessa. Hoje, pode trazer ele aqui, agora. Né? Quando você puder. Qual era o cenário? Essa criança era filho de um pai esquizofrênico. Morava num bairro aqui perto, né? Pai esquizofrênico, pai esquizofrênico de difícil controle, uma doença de muito difícil controle. Determinado dia, à noite, o pai entrou num desses surtos psicóticos, né? Tava maltratado, né? Sem tratamento ruim. Começou a gritar pela casa, persecutório, pegou uma faca. E o menino me relata, ele ouviu o pai ir à cozinha, ouviu o barulho de faca, daqui a pouco ele ouve a mãe começando a gritar. E parando de gritar. Ele chega na cena e vê a mãe caída, totalmente esfaqueada, sangrando. E o pai vai pra cima dele, pra esfaqueá-lo. Ele consegue fugir e se esconde na casa dessa minha amiga, que era a vizinha dele. Perfeito? Prenderam o pai, a mãe de fato morreu. Perfeito? E o garoto, então, tinha acabado de perder a mãe, esfaqueada pelo pai. E o pai estava preso no manicômio judiciário, por homicídio. Né? E esse garoto tava morando na casa dessa amiga minha, vizinha. Conversei com o garoto, né? Opa, peraí, deixa ele falar. E o menino, triste, mas sereno, conduzindo a história com uma maturidade. Ele falou pra mim, olha, doutor, muito obrigado. Minha mãe cuidava muito bem do meu pai, mas meu pai não tomava remédio. Né? Ele fez isso com a minha mãe, mas ele não era ele, era a doença dele. Puxa, né? E onde quer que a minha mãe esteja, o que ela gostaria é que eu me dedicasse à escola e ao futebol. Porque eu tô entrando num clube para ter vida de jogador profissional e isso que eu vou fazer por ela. Eu vou ser um bom homem pela minha mãe. Nossa.
beleza, acaba a consulta, eu reporto isso pra minha amiga, que tava custodiando o garoto. Ah, tá bom, Pedro, mas pelo amor de Deus, isso aí pode mudar, né? Pode mudar. Decreta fase de negação, sei lá. Pode eu comecei a atender um menino 2 vezes por semana, por 2 meses. E isso era o garoto. Não tinha nada de negação, não. Foi a reação adaptativa à perda, foi essa. A responsabilidade com os ensinamentos que a mãe lhe tinha passado. Pois é. Entende como que esse o luto enquanto teoria, ele é de um jeito, o luto na prática. Então, puxei essa bola para dizer o seguinte, né? A gente tem os protocolos de comunicação, que são úteis demais. Mas muitas vezes vão ser inúteis. Esse é o caso, por exemplo. Eu vou puxar aqui o protocolo para comunicar para essa família espírita que a amiga, ou a irmã, ou a mãe, não sei quem era, né? A familiar faleceu. A mãe, esse protocolo não entra em lugar nenhum. Antes disso, eu desconheço o protocolo. Isso. Mas eu quero dizer o seguinte, mesmo que você tivesse um protocolo na mão, ele seria ótimo para chamar a segurança. Por isso que os protocolos funcionam. Né? Sobretudo para esse protocolo, esse tipo de protocolo, né? É ótimo estar na segurança. Mas nesse caso. Não, vem cá, senta aqui, eu preciso te chamar para comunicar. Não, acabou já. A conversa já encerrou. Né? Então é evidente que é importante ter o conhecimento dos protocolos, né? Mas é importante a gente ter a liberdade também diante da situação concreta e real que está na nossa frente. Esse garoto, por exemplo. Eu tô dando, essa família, por exemplo, você está exemplificando. Então, como é que o garoto se adaptou ao luto? Desse jeito que eu contei para você. As notas não caíram. Ele foi para a escolinha lá, continuou lá na tentativa dele virar um atleta profissional. É isso. Não sei nem se ele já vinha vivendo um luto, entre aspas, antes da longa. A mãe já. Eu não sei, quer dizer, vamos lá. O que aconteceu em concreto na realidade com aquele garoto foi isso que eu estou escrevendo para vocês aqui. Os pacientes com cirrose, cirrose ou transplanta, mas tem uma história natural, né? O hepatocarcinoma. E quando a doença vai evoluindo, é importantíssimo, eu sempre peço que a família apareça. Porque quando você... O que é esse paciente? Né? Esse paciente, a gente sabe da história natural e sabe o que pode acontecer, e é importante que você já envolva a família de certa forma no processo. Né? Porque é isso, é você facilitar, ao cabo do caso, o processo de luto daquela família. Né? E quando está tudo envolvido, você tem uma relação muito próxima, a coisa vira uma coisa, tipo uma gratidão até, sabe? Sim. E o processo de luto, ele é mais suave, e até para o médico. Né? E a gente sofre isso. E essa coisa que você falou de dar o remedinho, esse é o mais comum, né? Dar o remedinho para minha mãe, dar o remedinho para minha tia. Condutas e condutas, casos e casos, mas como norma, parece que o mais razoável é deixar a pessoa experimentar o que acontece quando a gente recebe uma notícia de que a gente perdeu alguém. Isso é mais adaptativo, no fundo, né? Passar por aquele momento. Exato. A pessoa não tem, às vezes, é registro da dor, da perda, depois se culpa porque estava dormindo, quer dizer... Pode piorar até psicopatologicamente falando também, dependendo do remédio que você escolhe para dar. A chance de dar um benzo de azepine por um momento que o paciente está vivenciando um processo de trauma é de você desenvolver maior chance de um transtorno de estresse pós-traumático. Isso a gente já sabe também. Quer dizer, a reação natural de dor, de choro, de raiva mesmo que seja, né, de desespero, ninguém, assim, é uma cena que não é agradável de ser vista. Mas que a família tem que enfrentar, isso é o natural, né? Quer dizer, é o que acontece. Isso a gente sabe também, quando a gente dá benzodiazepínico em situações dessa, aumenta a chance de desenvolver um transtorno de estresse pós-traumático. Né? E às vezes não era uma situação para ter estresse pós-traumático, quer dizer, é a pessoa que morreu, né? As pessoas falecem, isso é a lei da vida, é o que acontece no mundo desde sempre, as pessoas falecem, né? É interessante mesmo isso, né? Mas o remédio é um clássico.
Né? O remédio é um clássico. O remédio pra minha mãe, remédio. Tudo bem, você tem que ter um remédio na bolsa, porque, sei lá, a reação é exagerada mesmo, né? Quer dizer, no sentido de descontrolada e. Você começa a colocar a própria vida em risco também. Risco, alguma coisa do tipo. Claro, você tem que ter o recurso, mas por isso que eu falei, cada caso é um caso. Mas como avaliação geral, é interessante deixar a pessoa passar pela situação, né? É o mais normal. Ou até escolher outra classe de medicação, nesse caso, especificamente, assim, de não evitar o benzodiazepine. O prazolam, o clonazepam, que é o mais clássico também. Evitar usar um, às vezes, por incrível que pareça, um antipsicótico, atípico, geralmente, porque tem menos efeito colateral. Alguma coisa que vai ajudar o paciente a dormir, a quetiapina, por exemplo, enfim. Até Aldol, se é o que tiver à disposição, comprimido, é claro, faz muito mais sentido do que usar o benzodiazepine. Quer dizer, com essa prevenção especificamente, a gente não desenvolveu um tratamento. Claro. Nesse sentido, o tratamento terapêutico, né? Sem dúvida. A pessoa lutar. É melhor, né? Até. É melhor. Sim. Eu achei muito curioso. Olha que dado interessante aqui da nossa faculdade. Isso é curioso, tá? A gente tem uma pós-graduação aqui de psicologia do luto. Nós temos 18 pós-graduações sendo oferecidas em psicologia no momento. 18 subespecialidades, especialidades, né? Então, sei lá, transtorno de personalidade, transtorno alimentar, nutrição e saúde mental, etc. Psicologia do luto. Depressão química. Psicologia do luto, curiosamente, é a pós-graduação menos procurada. Mas, assim, é desproporcional. Não vou dizer que são zero pessoas, porque é exagero, não são zero. Mas é o equivalente a zero, dado a proporção dos nossos outros alunos, né? Quer dizer, tem pós-graduação que tem 600 alunos, 700 alunos, cursos. A psicologia do luto tem, assim, o equivalente a zero. Eu não saberia dizer quantos. Mas é nenhum. Pra não dizer que tem, acho que são 3 ou 4, não sei quantos. São quantos? 3. Todo profissional vai vivenciar isso. Isso me surpreendeu, tá? Vou aproveitar um bocado. Isso me surpreendeu. Eu falei, não entendi. Só quer é dizer, forte. Hã? Só é forte. O pessoal é forte, não tem ninguém. Disso. É, só precisa disso, né? E não é verdade, quer dizer, existe toda uma ciência do luto. É, tem um ponto de mercado, é um erro, né? É um erro, até eu penso assim, um psicólogo que se especializasse em luto, ele tem um mercado gigantesco, quer dizer, é só quantidade de famílias enlutadas, né? Quer dizer, não tem, é curioso. Um shopping aqui perto. Movimentado, acho que o downtown. E tinha uma clínica lá de psicologia do luto, assim. Os caras estão montando clínica. Todo mundo lá, então, porque ninguém. Ninguém. Vou passar pra eles da porta, porque a gente não tá conseguindo aproveitar isso. Ninguém fez. 3 pessoas. Não é? 3? Eu não sabia que eram 3, eu achei que fosse menos até. 3. É que é desproporcional. Tem 600, 700, 200, 250 alunos. Psicologia do luto, 3 alunos. Bizarro, né? Não sei se é um medo pessoal também, porque isso era o que a gente falou também, que eu estava dizendo aqui. O médico tem que saber também... Evitar, não, real, de repente ele está querendo evitar aquilo. O médico nunca quer dar comunicação difícil, essa é a verdade, óbvio, né? Pois é. E aí também não querer se preparar para aquilo... Não querer se preparar. Psicologia do luto é interessante, seria interessante se as pessoas fizessem a porta... Seria interessante um estudo... Ninguém fez. Curioso. Seria interessante um estudo assim, ou profissional médico, ou outro profissional de saúde, depois de vivenciarem na sua vida particular uma situação de luto, o quanto aquilo agregou na sua prática, deve né? Deve ter estudo disso, né? Deve ter, fiquei curioso agora. Fiquei curioso também. Quer dizer, como é que o impacto do luto pessoalmente determina, diferencia, porque muda você ou não pode... a comunicação posterior do luto? Você né? pode incrementar a sua prática, ainda que de maneira subjetiva, mas com um olhar, uma sensibilidade diferente. Sim. E às vezes até de maneira bem objetiva, né? Você passando a abordar mais ativamente, conduzir, sugerir, e não meramente ficar com evasivas, assim, né? É, pois é, né? Vai passar. É quando o luto não é mais uma notícia, mas é uma coisa que ele experimentou, né? Quer sim, dizer, porque assim, mudou, tudo bem, a gente fala ali, um pouco antes da notícia, da morte, ali o intensivista, o paliativista. Um pouco depois, né, o psiquiatra e tal, mas isso... 3, 6 meses depois, como que ele vai incorporar aquilo na biografia dele, aquela perda daquele vínculo, né? Aquela perda da Guiana, como que ele vai... A Guiana Francesa que sumiu do mapa, né? Incorporar, né? Que ele vai impactar, aquilo que foi um assunto pessoal, vai impactar na sua vida profissional ou não? Eu também já atendi médicos, colegas, enquanto psiquiatra, exatamente o que você está dizendo, que, não sei, não é exatamente o que você está dizendo,
mas médicos, colegas que não estavam mais conseguindo lidar com a notícia habitual de vamos lá, colegas geriatras, paliativistas, etc, psiquiatras que já estavam assim, não conseguiam mais lidar com essa realidade de ter que dar notícia toda hora de que alguém ia morrer. Isso é uma coisa que eu lidei como psiquiatra. Depois que ele passou por... Não, não é exatamente o que você está dizendo, é diferente do que você está dizendo. É paliativistas, geriatras, psiquiatras... Carga, não aguentava carga. Ah, sim, sim. É. Por mais que tivessem técnica, né? Quer dizer, tem a técnica toda. São pessoas que lidam com isso. Tem a técnica, protocolos, como é que comunica, mas... Adoeceram. Muitos. Curioso, né? A ponto de mudar de carreira. Mudar de especialidade médica. E é compreensível? Eu acho. Compreensível. Assim, como um emergencista, depois de um tempo, não quer dar plantão à noite, não quer ficar sem dormir. É. É, talvez um pouco contra-intuitivo, que você acha que o caminho mais que a gente nas cabeças faz é que o cara vai se sensibilizando. Não, né? É isso que eu tava pensando. Acho que tem três etapas, talvez, né? O primeiro caso é o choque, assim, você tá lidando com a coisa pela primeira ou segunda vez, depois se sensibiliza e no final você volta a se sensibilizar, né? Isso, acho que isso se repete em outros cenários também, assim, vamos pensar, sei lá, um policial acabou de entrar, primeira ocorrência, é um choque, segundo, a décima, ele já tá sensibilizado, depois de 100, ele já não aguenta mais, ele tá com trauma, assim, né, tipo, alguma coisa que acontece. É, tem modelos que colocam um choque como a primeira etapa, primeiro degrau, não a negação, mas o choque. O choque, essa palavra choque, ela aparece em alguns modelos, realmente. Pois é, não sei, a gente teria que... Isso tá investigado, né? Tem que discutir isso, etc. Mas foi uma coisa que tá falando da minha experiência. Pessoal de colegas que não aguentaram a carga. Totalmente compreensível a minha visão, né? Hã? É, isso a gente o tempo todo, quer dizer... Eventualmente não. Frequentemente, pra quem não faz essas áreas, o médico também... goza da possibilidade de dar boas notícias, de ser o mensageiro da melhora, vai melhorar. Imagina esse cara que todo dia tem que dizer, ó, tá piorando, ó, morreu. Você vira o... Você vai ser sempre esse cara que não atendeu a expectativa do outro. E eu não me lembro, assim, eu não sei se é uma coisa pessoal, em que momento da graduação a gente começa a falar disso, porque a graduação é todo um movimento de cura, de aprender a curar, de aprender como funciona... E a morte é a falência do funcionamento. Você fez a TRJ também, né? Que a gente estava falando aqui no início. A gente teve, pelo menos não sei qual foi o ano que você fez, mas no nosso ano, 89.1. Então, provavelmente, não sei se tinha essa disciplina, porque era uma disciplina que não era tão antiga. A gente entrou em 2002, né? 2002. No terceiro período, a gente teve uma disciplina de psicologia médica, onde esse assunto ele era abordado mesmo. Mas é curioso que era no terceiro período. Então também, assim, foi abordado ali, esquecido, né? Quer dizer, nove semestres depois a gente provavelmente se deparou. A gente aprendia nessa cadeira mais como chegar ao paciente, abordar, como você investiga uma coisa, como você fala de determinados assuntos, sim, que também são vários assuntos... cruciais, né? Delicados, e era mais essa questão de como abordar a pessoa viva no problema dela, fazendo perguntas às vezes invasivas, e a gente muito jovem também, meio que assim. É, exato, isso, acho que tem isso, né? Que graduação não dá conta de tudo, por isso que graduação não dá conta de tudo. Por isso que eu acho que após graduação, você acabou de se formar, não teve. Eu acho que após graduação, volto pra lá, eu acho que após graduação, claro, a residência é um caminho, evidente. Agora, após graduação é um excelente caminho também, às vezes pra isso mesmo, né? Não exatamente como a especialização apenas, mas abordar, rever, abordar, completar. É, o médico se propor a uma educação continuada dele. Uma educação continuada, né? Pra ele, agora já com uma trajetória, uma experiência prática ali, ele querer aperfeiçoar algum aspecto da sua prática, né? É isso. Uito. Oi. Se você me permite entrar na conversa rapidinho. Claro, óbvio. Gosto disso. Por causa desse assunto todo aí, eu tive a oportunidade de gravar algumas aulas da pós de cuidados paliativos. Sim, legal. E aí, o meu primeiro contato foi justamente a médica que veio da aula e foi super técnico, né? Você vai estar no leito, no CTI, você vai tratar dessa forma, não sei o quê. Muito bom. E aquilo meio que... Falei, pô, que assunto pesado, deve ser difícil. O médico deve... Pô, como é que o cara, né?
E aí, coisa de semana seguinte, eu vi na agenda de gravação, o Renato veio da aula de Sim. cuidados paliativos. Eu pensei, pô, isso deve estar errado, né? O Renato é filósofo, né? O que, que o Renato vai dar aula de cuidados paliativos? E aí ele deu justamente o outro lado, não foi o lado técnico, né? Foi talvez o lado humano, já transcendental. E foi um negócio assim que... É aquele meme que a gente vê da cabeça estoura, né? Estoura, né? Ao ponto de eu chegar em casa, sentar no sofá, botar minha esposa do lado, falar assim, cara, você não sabe o que aconteceu hoje no meu trabalho. Que legal, cara. Mas assim, é sério mesmo, tô falando sério. E foi na aula pra faculdade de medicina, no negócio de cuidados paliativos. E foi um... Não vou, ficar dando spoiler aqui, né? O pessoal se inscreve aí na pós e assiste as aulas. Mas foi um negócio, sim. Porra, que testemunho bacana. Foi legal, né? Porque eu não sou da área, eu viajo, entendeu? Quando a gente grava as aulas de medicina, eu, assim, vocês estão falando grego pra mim, eu até brinco com alguns professores. Mas essa disciplina, realmente, ela marcou por conta disso, sim. Ela é muito visceral, né? Ela começou com o lado técnico, essa, assim, pós, isso é dureza curioso, da informação... Porque... E depois essa coisa da reflexão do que é a morte, aquilo, a pessoa que vai, a pessoa que fica, porque tem o que morre e tem o que fica, tem sim. O parente, o familiar. A medicina paliativa, ela bacana, é recente, hein? A medicina paliativa, ela é recente. Bacana, hein? Tô legal. Tua esposa reagiu bem ao que você falou com ela de noite, não, ela né? ficou... Ela só que loucura é essa? Loucura, sai desse trabalho? Não, mas foi um negócio... Não, vai virar médico, né? A gente vai te dar o diploma. Só... Mas a medicina paliativa, ela é uma especialidade nova, é uma área nova em desenvolvimento, né? E a ideia da nossa pós foi precisamente utilizar o que a faculdade tem de bom dos outros institutos. Então, a pós de medicina paliativa, ela traz sim conteúdo da psicologia, da filosofia, do ICJUR, Sim. do direito, porque, bom, vamos lá, estamos falando de uma área nova, com conhecimento em construção e extremamente interligada com outras áreas. É, transdisciplinar pra caramba. Transdisciplinar total. A especialidade que mais cita o Vitor Franco. Um bom paliativista tem que ter formação assim, ampla. É engraçado que muita gente pensa, não, paliação é quando não tem mais nada o que fazer, né? Sim. É, não, tem muito o que fazer, uma baita responsabilidade da comunicação. Dependendo da cosmovisão da pessoa, de mundo, é ali que começa. É ali, né? Exatamente. Depende, é isso mesmo. E, aliás, todas as especialidades deveriam ter formação em paliação, ainda que faz sentido, tudo bem, ter uma especialidade específica para isso, mas... Alguma formação. Mas eu preciso, no meu consultório, com meus pacientes com cirrose, na real, ali eu preciso já aplicar conhecimentos da medicina paliativa. Que começa bem antes, até. Começa antes. Então, essa pós é... Tá. Todas boas. Tá começando antes ali, dá vontade. Tô dizendo, eu não tô mais atendendo, né, Diego? Eu fiquei com vontade de fazer pós de clínica, que é um negócio de outro mundo. Doideira, né? Uma coisa assim, de continuar estudando, que porra, o negócio que a gente dedicou, estudou e tal, pra caramba, deixar pra trás, não, né? Vamos voltar a ver aqui as coisas. De clínica me seduziu, engraçado, né? Vou liberar umas aulas pra você. Libera mais aulas. Fazer a prova no final. Tá bom. Algo mais? E o Alegremente Triste, como se encaixa aí? Ah, e é um assunto de transcendência, a gente fala disso depois. Mas o Alegremente Triste é uma reação possível também, né? Eu tenho uma aula sobre isso, sobre o Alegremente Triste, que assim, a tristeza tem algumas dimensões. Tem a dimensão afetiva e a dimensão espiritual, quer dizer, a dimensão afetiva, ela existe, a dimensão espiritual também, a dimensão corporal também. E dependendo do modo como o sujeito lide com a dimensão espiritual dele, a gente quer que definir, fazer, né? Por isso que é uma aula inteira só sobre isso. Ele pode estar triste quando está afetivo, mas alegre quando está espiritual. E essas coisas são compatíveis, sempre são compatíveis. E a história está eivada de assuntos assim, quer dizer, você falou aqui baixinho, não sei o que você falou aqui de Vitor Frankl, você falou alguma coisa aqui, não sei o que. Ah, sim, tá. Vitor Frankl é um psiquiatra, né? Que foi para campo de concentração, etc. Então você veja. Ali o sujeito estava com um corpo em frangalhos. Concorda? Então, uma dimensão. A dimensão corporal em frangalhos. A dimensão afetiva é em frangalhos. Por quê? Ele se separou do amor da vida dele, a esposa. Foi lançado em outro campo de concentração feminino. Os pais haviam também sido capturados e ele sabia que todos estavam mortos. Então, afetivamente, ele estava em frangalhos. Não tem outro nome para... Triste. Afetivamente.
corporalmente, privação de sono, de alimentação, né? De doenças, de roupa, etc. Imagina, campo de concentração, pelo amor de Deus. Mas intelectualmente, outra dimensão, ele estava 100% ativo e vivo, produzindo, escrevendo e pensando e meditando. Então, eles são, ajudando os demais. Então, assim, o ser humano tem, vamos chamar de dimensões, né? É um nome que é fácil da gente compreender o que a gente está dizendo. Que elas são dependentes, mas elas não são necessariamente dependentes. Isso é um dado importante. Ou seja, o sujeito ele pode estar doente mesmo, com a vitalidade dele física corrompida, mas afetivamente em paz, por exemplo. Pode ser, não pode? O sujeito pode estar afetivamente em paz. Olha, caramba. É, meus filhos, meus netos. Formei meus filhos. Formei meu filho médico, doutor. Formei meu filho advogado. Eu era ajudante pedreiro. Quer dizer, o cara tá ali cirrótico, amarelo, definhando. Ele tá afetivamente em paz, por exemplo. Mas narrativa, é possível, não é narrativa dele tá fazendo sentido, né? A narrativa dele tá fazendo sentido afetivamente. Quer dizer, ainda que biologicamente ele disse, olha, não devia ter bebido tanto, né? Mas formei meu filho médico, doutor. Formei meu filho advogado. A gente já ouviu essa história várias vezes. Então, é 100% possível compreender isso. E é possível compreender também que o sujeito tá em luto. A aula acabou aqui, né? A do lado. Tá tendo aula de psiquiatria aqui do lado, né? Acabou de acabar, da pós em psiquiatria. Então ele pode estar isso, é com essa ausência, com essa saudade que deixa triste. Mas ele pode estar alegre. Ele tem a visualização da vida eterna. Eu atendi uma senhora. Atendi não, mas eu não atendi, é mentira, eu não atendi não. Eu conheci uma senhora, conversei com ela. Ela tinha perdido um filho jovem, o garoto era jovem, beleza? Surfista. Morreu afogado, surfando, na plenitude da vida. Garoto bonito, inteligente. O cara, assim, sabe aquele sujeito que ajuda todo mundo? Todo mundo amava ele, de verdade, assim, não tem. É um garoto bom. E aí, esse menino foi surfar ali na praia, no recreio, na Praia da Macumba, no recreio, morreu afogado. E a senhora perde o filho dela. Então, quando ela conta essa história. Eu ouvi da boca dela, você nota ali uma tristeza, porra, não é natural um pai perder um filho, né? Quer dizer, o filho perdeu um pai e tá dentro do ciclo da vida natural, ela não. Ela perdeu um filho no auge da juventude, um garoto lindo e bondoso, como eu falo. Mas ela tava alegre. Uma coisa muito curiosa. Alegre. Eu tive com ela, inclusive, da última vez ela tava no cinema que tava passando um filme do filho dela. Fizeram um filme sobre o filho dela no cinema, na sessão de cinema. Por acaso ela tava ali embaixo, eu tava numa fileira, ela tava duas fileiras abaixo, eu reconhecia. E ela chorava, porque ela viu, meu filho. E era um documentário. E era um documentário que chamaram os amigos desse rapaz. E tem uma amiga dele, que é minha amiga também, por acaso, desse rapaz, que fala dele. E era uma cena na praia, e ela caminhando e lembrando das histórias do Guido. O nome desse rapaz é Guido. Falando do Guido. Porra, eu chorei ali. Eu falei, cara, eu chorei. Eu não sou irmão dele, eu não sou pai dele, eu não sou a mãe dele. Mas tudo me comoveu profundamente. Um negócio muito comovente mesmo. E essa senhora também chorou, porque eu vi, eu reparei, mas ela tava alegre. Né? Por quê? Porque ela tem uma visão de mundo específica. Que ela sabe que o filho dela tá no céu. O filho dela, inclusive, o Guido, ele. Católico. Ele era seminarista da Igreja Católica, né? E ele. Tá com o processo de beatificação aberto. Já é venerável. Vai ser nomeado santo em algum momento. Quer dizer, é claro que ela queria ter o filho dela, porra. Não queria ter o filho dela, é evidente. Dar um abraço, um beijo, fazer a comidinha pro garoto e, né, e poder reclamar dele quando ele, né, sei lá, aquelas coisas que mãe faz e que gosta de fazer, porque é mãe, boa mãe. Não pode mais, porque o filho dela não tá mais ali. Mas, no entanto, ela sabe que o filho dela tá num lugar de muito mais alegria e plenitude, etc. E é compatível, portanto. Você tá dizendo, ela tá alegremente triste, é notável. É lindo de ver. Assim como a gente falava, a pessoa pode estar doente corporalmente e afetivamente em paz. Formei meu filho médico, né? Ela pode estar triste afetivamente e espiritualmente alegre. O ser humano é maravilhoso, né? Tá maluco. O ser humano é interessante, né? Assim, é um negócio que aprofundar nisso é um negócio que, porra, a gente não cansa de fazer. É bonito, é lindo de ver. Quer dizer, o ser humano não tem nada a ver com bicho, no fundo. Quer dizer, a gente até tem uma carne e tal, mas. Oi, Hilton. É interessante, muito interessante.
isso que você falou agora, do Guido, me lembrou aquele... Não quero levar muito pro caminho necessariamente religioso, mas me lembrou daquele... Do filme A Paixão de Cristo. Você tá falando de morte, é impossível não falar de religião. É impossível. A religião trata a morte desde sempre. Eu tava vendo esses dias era um documentário histórico sobre a Espanha e tal, da Galícia, não sei o quê. E ali eles acharam um lugar, desculpa te interromper, mas só pra falar que é totalmente pertinente falar sobre religião. Quer dizer, no período paleolítico, acharam um lugar que era um lugar de culto e cuidado com os mortos. É isso, quer dizer, a gente não é bicho nesse sentido, né? Quer dizer, morreu, como começamos a nossa conversa, morreu, você não vai deixar o cara de lado aqui, vamos terminar a aula. Opa, peraí, abriu-se um mistério, o que aconteceu? Calma, opa, vamos lá, calma, né? Vamos dar tratos a isso aqui, porque... Perfeito? Então é totalmente pertinente falar de religião. Sem dúvida. Então. Me lembrou aquela cena da Paixão de Cristo, em que Nossa Senhora tá vendo Cristo carregando a cruz e se lembra dele. O Paixão de Cristo do Mel Gibson, né? Do Mel Gibson, né? E se lembra dele não mais jovem, mas antes, trabalhando com ele, brincando com ela, você lembra? Essa cena é brutal. E aí, né, toda a experiência dela da fé, né? Da esperança ali na redenção, na cruz, eu também não sabia que tudo devia acontecer. Mas a dor absoluta do ponto de vista afetivo. Tem uma música chamada Stabat Mater. Não sei se vocês já ouviram, do Pergolesi. Essa música é uma das músicas mais fantásticas, eu acho, pelo menos pro meu gosto. Porque ela consegue, de algum modo, o Pergolesi, ele faz um negócio ali que é de outro mundo. Ele consegue, na música, na melodia, nos arranjos... Ele consegue imprimir exatamente essa sensação de consolação na tragédia. Que é isso, é uma dor profunda. Você imagina só, esquece religião, vamos focar na história. Eu tenho um filho que foi um homem bom, ajudou a gente pra burro, ajudou todo mundo, ajudou mendigo, ajudou cego, ajudou gente pobre, ajudou gente rica, ajudou cara. Multiplicou pão. Homem bom que foi traído por inveja, por não sei das quantas, né? Vamos esquecer a história religiosa, vamos só pegar na história real, a história nossa. Imagina, se você é mãe de Cristo. E foi pregado na cruz, chibatado, sangrando, não sei o quê, os amigos abandonam. Uma tragédia, meu irmão. Esquece a tua fé, só pensa na história. A história é... Cara, aqui é uma tragédia, né? Mas uma mãe, imagina, a gente nem consegue visualizar isso direito, mas uma mãe aos pés da cruz, aquele sangrando, teu filho pendurado como um verme, todo aberto de sangue. Não tem o que fazer, só tá chorando aos pés da cruz. Essa era a cena, cruz como o lugar mesmo que matavam as pessoas, né? Numa época específica do Império Romano. Aquilo é uma tragédia, assim, enfim. Mas é o que você tá dizendo, mas era uma pessoa que tinha fé. Então ela também mantém de pé a moral como a família lá. Não, não como, né? Um pouco mais, mas vamos lá. Como a família que você falou. Quer dizer, ela consolou os outros. Essa é a história escrita. Histórica mesmo, documentada. Falei, o que é isso? Como assim? Ela consolou os outros. Porque tem algo a mais. Ela tem uma dimensão muito viva. Que é a dimensão espiritual. Né? Eu não tô achando aqui a versão do Pergolesi que eu acho boa. Mas é um negócio de outro mundo. O Stabat Mater do Pergolesi. Pois é. Mas vamos ver se a gente acha aqui só pra... Stabat Mater, agora fiquei curioso. Você não conhece essa? É que não. Eu queria achar a versão que é a versão que... Mas se bem que essa aqui, Ana, né? Trebico, a gente só vai encerrar a aula depois de você encontrar essa versão. Você imagina a cena, Stabat Mater, estava a mãe. Stabat Mater dolorosa, justa crux lacrimosa. Estava a mãe cheia de dor e lágrimas aos pés da cruz. É assim que começa, o primeiro verso. Thank you.
fiz o Lutão em casa. Eu vou tentar achar a versão que eu... Essa versão tá muito boa. Na Netrebico é... Acho que não tem jeito melhor de encerrar uma... uma conversa sobre luto do que com essa música, canção do Pergolese. Foi, agora você falou que me veio à memória. Com essa canção do Pergolese, Stabat Mater. Vale a pena ouvir. Essa é uma baita canção do ocidental. Perfeito? Bom, muito obrigado pela presença de todos. Eu achei ótimo, acho que a gente pode organizar outras conversas dessas aqui, que acho que vai ser transdisciplinar, acho que vai ser muito, muito útil para todo mundo, né? Muito obrigado aí, pessoal. Tchau, tchau. Fique com Deus.